Hoje eu venho com mais vídeo aqui de timbre da G1 e abrindo a série aqui, eu falei para vocês nos últimos vídeos que ia começar a atender pedidos também dos equipamentos e de timbres que eu tenho aqui, que vocês têm gostado bastante, então eu falei, agora eu vou começar a abrir pra galera. Então é o seguinte, hoje eu venho atender aqui três pedidos, vocês estão vendo aí embaixo, o Elvis Mota, o Joel Silvia e o William Rodrigo. O William Rodrigo, ele pede, tua presença vale mais... do Matheus Brito, como que é feito aquele timbre, né? Joel Silva, a base, uma base e um solo em overdrive, fazer um overdrive base e solo. E o Elvis Mota, timbre worship na G1. Então eu fiz aqui dois timbres que vão atender os três. Então eu atendi um base e um solo para o Joel Silva. E eu vou começar aqui a explicação falando para o William Rodrigo, tá? Ele pede para tua presença vale mais. William Rodrigo, talvez você não tenha conseguido fazer o timbre, porque esse timbre de tua presença vale mais conta muito mais a mão do que a equalização em si. Por exemplo, esse timbre aqui que eu fiz para o Joel é do overdrive base, ou seja, ele tem sujeira, ele tem um overdrive, ó. Tá ouvindo esse timbre? Agora, olha como que eu vou tocar a mesma música sem mexer em nada, sem cortes, tá? No vídeo e sem nada. Como que eu vou tocar aqui a música do Matheus Brito, ó. Sentiu? O timbre que o guitarrista usou praticamente, ó. Tá? Eu posso com aquele timbre que você ouviu sujão, simplesmente com a minha mão conseguir fazer ele, ó. O teu amor, ele me constrange, me fazer alguém melhor. Ok, deu para entender mais ou menos? Continuando aqui, eu vou passar os parâmetros, tudo certinho aqui, desse timbre aqui que o Joel Silva pede, né? Que são uma base e um solo overdrive. E aí, aproveitando essa base solo overdrive que ele pede, eu vou fazer aqui já voltado pro worship. Já que ele não descreveu nenhuma música, nem um timbre de alguém específico aqui, então eu vou fazer aqui já uma base e unindo aqui com o do pedido do Elvis Mota, que pede um timbre worship na G1, ele mais timbre, pelo amor de Deus. Então eu fiz o seguinte, eu escutei a música Seja Exaltado, tem duas versões dela, na verdade sim, peguei como, tem mais versões, peguei como base duas versões, a primeira do Soso e a da Bethel, que é a original, né, a da Bethel é Praises o nome, né. Então a da Bethel, ele começa com essa guitarrinha com overdrivezinho assim, como você, né? Pede aqui, então ó. Muito bem definido, né? Ele não tem nada extrapolando assim, fazendo embolar o som. A versão em português, ele toca aqui, mas também funciona. Ó, se você pegar aqui, por exemplo, vamos mudar aqui pro... mudar pra parte do meio aqui, tá? Ó, os dois captadores juntos. Todo mundo sabe, né? Ele é voltado para aquele countryzão e etc. Mas na mão você consegue fazer esse timbre também dar um corpo ou ficar um pouquinho mais bonito, beleza? Agora eu vou aqui pro segundo timbre, que seria o timbre de solo. E aí vou pegar o solo do exemplo, que a música Seja Exaltada, né? Praises. Vou botar agora no chaveamento agudo para vocês verem mais ou menos como que vai ficar, tá? Ó.
Vou fazer esse mesmo solo agora com chaveamento grave, para vocês terem a noção da diferença do timbre. Legal, né? E aí você vê que ele é um timbre muito mais sujo, né? Com um ganho muito maior, né? Ah, você percebe também que tem uma diferença, de uma pequena diferença de volume. Essa diferença de volume é proposital, porque senão na hora do solo você some na mix e ninguém te ouve, beleza? Tá? Você vê que esse overdrive aqui de primeiro estágio, né? Esse A8, a gente consegue fazer... até tocar uma música comum, ó. Me tirou do jardim, tua humildade colocou o jardim em mim. E se eu vendesse tudo que tenho, em troca do amor eu falharia. O amor não se compra, nem se merece. O amor ganha, graça o recebe. Eu quero conhecer Jesus. Ok? Bem simples, bem tranquilo, muito fácil. Vou falar agora dos parâmetros dele, tá? Eu guardei aqui as fotos do parâmetro, que é as fotos que eu vou colocar aqui embaixo pra você, tá? É, a gente começa aí com um overdrive de base, o A8, tá? O primeiro timbre. Vamos lá. Ele tem um noise reduction zoom. Não vou falar muito disso. Já falei bastante desse noise reduction em outros vídeos, tá? Overdrive. Você tá vendo aí os parâmetros do primeiro. Veja que o ganho está em 32. Ou seja, esse ganho é pequeno mesmo. E é para ser pequeno. Porque ele não é para sujar o som todo. Já que ele é primeiro estágio. Se você quer, se quiser sujar mais, você vai para o timbre de solo. Certo? É, tone 54, level 40. É um Fender Combo, o gabinete que eu utilizei, né? O amplificador. Com ganho 24 também, bem pequeno, que eu não quero sujeira do amplificador e mais do overdrive, tá? Level 86, vocês estão vendo aí, né? A grave, médio, agudo, você vai de acordo com a sua guitarra. Se eu pegasse aqui, por exemplo, minha outra guitarra Fender, eu já faria totalmente diferente isso aqui. Então, muito cuidado com isso, ok? Temos aqui também... Presence, né, 52, e o gabinete eu usei também um combo, né, um Fender combo 2 de 12, duas bocas de 12. Um delayzinho aí também com 3 páginas, e aí você consegue ver todos os parâmetros normalmente, dá um pause no vídeo e copie tudo. E o reverb hall, tá, com decay, tone e mix aí 8553, e a última página de pré-delay com 50, 100 e off na cauda, certo? Passando agora para o solo. O solo é um over solo, né? Over S. Temos um thrash de 10 aí, vocês estão vendo, já falei também, não vou ficar falando muito. Veja que o ganho do overdrive agora, eu passei para 87. Muito maior do que o ganho que eu vim utilizando no de base, certo? É, o ganho do amplificador novamente, 24, 30, 86. É, grave, médio e agudo aí também, praticamente os mesmos parâmetros, né? A gente, tem uma pequena diferença aí no delay, tá? É bom você dar uma copiada aí. E a página 1, 2 e 3 aí, vocês estão vendo. E o reverb hall, tá? 8, 5, 53, 50 e 100. Beleza? É basicamente isso. Esses são os dois timbres que eu venho trazer hoje, pedidos aí de vocês, Elvis Mota, Joel Silva e William Rodrigo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, espero que ajude vocês. E caso você também tenha alguma coisa aí para falar, G1X4 ou G1For, G1On, provavelmente no futuro aí uma G1 Next, talvez, quem sabe, né? Pra gente completar a Zoom aí, praticamente, né? Quase todas. É, GE200 está chegando aí também. Então fica ligado, continue acompanhando o canal, pode fazer seu pedido. Tamo junto, galera, valeu. O importante aqui é ajudar, isso aí que a gente precisa.